E fala aí, galera, que eu te trazendo mais um vídeo pra vocês. E dessa vez aqui trazendo mais um react. Hoje se reagir ao vídeo Flash vs Sonic, duelo de titãs do canal dos 7 minutos. Hoje eu vou tentar postar mais um react, então fiquem ligados aí no canal mais tarde que provavelmente eu solte outro vídeo, beleza? Bora aqui me ajeitar, vou dar aquela reagida e no final dou minha analisada, minha opinião. E vamos que vamos, deixa eu me ajeitar aqui na tela. E go! Olá, internet! Eu sou o Lucas ART. E eu sou o Gabriel Rodrigues. E nós somos eu o sou 7 Minutos. Ou antes de começar o duelo rapidão, por que, que você não segue a gente no Twitter, mano? Me dá uma explicação bem lógica, por favor. É muito importante que você siga a gente no Twitter, porque por lá você pode dar sugestão de vídeo, dar suas opiniões, conversar com a gente. Porque, mano, vira e mexe, a gente tenta responder todo mundo por lá, tá ligado? Então segue a gente lá. O meu Twitter é @ucasberto. E o meu é @hodtube. Os links estão aí na descrição pra quem tiver no celular e tal. Então segue a gente lá, galera. E fique com o duelo. É nóis. Tchau! Sempre que eu escuto o Rod Tube, eu imagino outra coisa, mano. Não sei porquê. Yo, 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 Lucas ART, Gabriel Rodrigues, 7 minutos, yo, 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 vem assim, vem. Duelo de titãs, Flash vs Sonic vai. Primeiramente você é fã. Cria vergonha na tua cara, volta no tempo e te pede de aceitar essa batalha. Seu talento te detenho, como pai vira detento. Vou te fuder mais do que você fode a linha do tempo. Sonic, boom, deixa só mais um. Vou acabar com a sua moral, então me chama de zoom. Nenhum me vence com meu rap, eu aniquilo. Mas os trotos de vermelho que eu vou explorar o ridículo. Fecha aqui, bem no tempo do beat. Só mandaram você porque não deu pra ver o Alex Kidd. Corridas e vilões, o tempo vou arranjar. Volta no tempo e pedir a desgraça que foi te criar. Que dos 40 a 90, isso fica pra trás. Tudo que cê faz, eu inventei 50 anos atrás. E tem mais, Sonic curtiu uma cópia. Vira super cover do Goku, só que na versão bosta. Tô cansado de ouvir sobre acelerador de partícula. Acelera sua série, passa da parte ridícula. Flash grita, Sonic vai sem ética. Quanta série repetida, fórmula genérica. Enquanto eu tava nascendo, crescendo, virando mito, cê tava passando vergonha com cê seria do lixo. Engraçadinho, meu e curte as piadinha. Então ri porque não tem melhor piada que a sua vida. Pensa alguém que tá no topo da marca, moral em alta. Sonic morreu faz tempo e ninguém fala, não faz falta, liga já tá encaminhada, série nova temporada. Minha agenda tá lotada e jogo novo, seu nada. Então vai se fuder, cê queria ser o Mario, mas entendeu errada. Pra ser sucesso, não fracasso, retardado, mó engraçado. Esse fato que eu soube que o seu maior vilão é velho povo, barriga de chão. Eu defendo aqui o Zone, cê fica da feliz Zone. Já te vi pegando mina, mas como é que é bom, não come Sonic. Quem no microfone, acabo com esse retardado. Que papo é acelerado, mas perde com um aleijado. Observe o universo, existem infinitas terras, mas não importa a dimensão, em todas você é um merda. Vamos acabar com isso, sou raio, te deixa em choque. Eu vou caçar esse bicho e corre, Sonic, corre. Quem venceu, que serão os próximos? Você decide nos comentários. É o de titãs, Flash versus Sonic. Tem mais coisa, hein, que o vídeo não acabou, não. É... Dá like, galera. Dá like aí. O like é tão importante quanto escovar os dentes. Uhum. Dá like. Escova os dentes também. Dá like. Dá like. Tá horrível. Bom, galera, esse aqui foi o react do vídeo Flash vs Sonic, duelo de titãs dos 7 minutos. Bora aqui e por partes. Cara, mais uma produção da Sentimentar Filmes, foda demais a edição e tudo mais. E eu achei legal esse novo modelo que eles estão fazendo de Duelo de Titãs, que estão aparecendo também no vídeo. E bom, eu, meu meio de opinião, que eu achei que ficou mais da hora na cima, que quebrou o outro pra caramba, foi o Sonic pra mim. Eu achei que o Flash ficou bom acima do Flash, mas... Cara, o Sonic destruiu já no começo, mano, já no começo, quando ele fala que... No começo ele fala assim, primeiramente você é órfão, cria vergonha na tua cara, volta no tempo e não aceita essa batalha. Cara, esse início já quebrou, mano. Sonic, acima do Sonic acho que foi melhor. Deixa nos comentários qual que você achou melhor. Mas, mano, eu vou ficar com o Sonic, beleza, galera? Vou ressaltar uma coisinha aqui que eu acho da hora pra caramba quando eles dão umas aceleradas no meio da música. Eu acho da hora pra caramba. E bom, galera, esse aqui foi o react. Se você gostou, deixe seu like, se inscreve no canal se não for inscrito. Segue as redes sociais que tá tudo na descrição. Tem Twitter, tem o Instagram. Segue tudo aí também, que neles pedem bastante. Segue aí nós, porque você ainda não seguiu, né? Tem que dar uma resposta aí muito boa. E até a próxima, galera. Tchau!